Retornamos aí no intervalo, começando a parte alta da segunda entrada dessa partida de terceiro e quarto lugar da Taça Brasil de Beisebol Adulto. O jogo entre Gessé dos Fés Anhanguera. Você vê no placar. Tá 2-0, mas acho que é 1-0. Vamos confirmar essa informação. Aquecimento da equipe do Anhanguera. Quem é arremessador aí? Camisa número 31. Essa barra que atrapalha, 31. Camisa número 31 no arremesso da equipe do Anhanguera. Quarto rebatedor. Camisa 22 da equipe do Gessé no bastão. Iniciando aí o ataque nessa parte alta da segunda entrada. Vamos iniciar o jogo. Uma bola, nenhum strike. Duas bolas, nenhum strike. Primeiro strike, agora duas bolas e um strike. Estamos aí com a camisa número 22 da equipe do Gessé no bastão. Fez o swing, é o segundo strike. Nós estamos com duas bolas, dois strikes. Deu eliminando e começando aí a parte alta da segunda entrada. Terceira bola, estamos com contagem cheia. Com três bolas, dois strikes. Batida válida, lindo. Número 22, né? Batida no seu esquerdo. Batida simples. A camisa no 67, a equipe do Gessé no bastão. Estamos então com um corredor na primeira base, nenhum eliminado. Estamos na parte alta da segunda entrada. Camisa no Uruguaia, 67 no bastão. Fez um banto. Sacrifício, foi eliminado na primeira base, mas empurrou o corredor para a segunda base. Somos corredor na segunda base. ...55 no bastão, é isso. O som é muito ruim ali. Acho que camisa do 55 no bastão, camisa do Gessé. Uma bola, dei um strike. Estamos com um eliminado aí na parte alta da segunda entrada. Corredor na segunda base. Primeiro strike. Estamos com uma bola e um strike. Número 55 no bastão da equipe do Gessé. Segunda bola, ruim aí. Duas bolas e um strike. Batida foul ball. Então, anotando mais um strike. Já estamos já em duas bolas, dois strikes e um eliminado. Aí na parte alta da segunda entrada. Estamos no primeiro ataque, segundo ataque da equipe do Gessé. Um bastão, camisa número 55.
embaçando um pouquinho. Só para desconcentrar o pitcher. Strikeout! A camisa número 55, aí o segundo eliminado da equipe do G7. Strikeout. Número 14 aí no bastão da equipe de Gesebes. Estamos com dois eliminados, corredor na segunda base. Estamos na parte alta da segunda entrada. Foul ball, primeiro strike. Estamos com nenhuma bola e um strike. Dois eliminados. Passando ali, número 14, no bastão, só para dar esfriada. Terceira base, deixou escapar, conseguindo avançar para a primeira base. Tem batida simples aí do número 14. Terceira base, deixou escapar a bola, trazendo aí o corredor do G7 para a terceira base aí. Próximo para fazer o primeiro ponto para a sua equipe. Posta do bastão. Anunciada no alto-falante. Vamos pegar o número aqui, não sei qual é o número, mas está aí no bastão aí. Uma reação da equipe de G7 aí. Batida pau ball, primeiro strike, nenhuma bola e um strike. Estamos correndo na primeira e na terceira base. Estamos aí na parte alta da segunda entrada. 2-0, resultado parcial para a equipe Anhanguera. Partida foul ball, mais um strike, nós estamos já com duas bolas, dois strikes. Bola ruim, arremesso ruim. Estamos com a primeira bola, né? Uma bola e dois strikes. Continuamos no bastão. Aí no G7. Dois eliminados, corredor na primeira e na terceira base. Strikeout. Terceiro eliminado da equipe do G7. Assim não conseguindo pontuar. Não conseguindo trazer o primeiro ponto aí. Então o G7 fica por enquanto na desvantagem de 2-0 da equipe do Anhanguera. Estamos aí no intervalo. Já começamos a parte baixa da segunda entrada. Ataque do Anhanguera. Voltamos.